Nesta edição da Tarde Animada, foi a vez dos moradores do Conjunto 1º de Maio aproveitarem um sábado diferente. Teve pipoca, algodão doce, muitos brinquedos e picolés. A atividade, que faz parte do calendário das ações da Fundação Cândido Garcia, leva para os bairros um momento de alegria e descontração, em parceria com os cursos da Unipar. Nós estamos aqui então hoje no 1º de maio, né? É um bairro que a gente pode ver que existem algumas necessidades. E eu acredito que uma delas é a questão de uma tarde diferente como essa que está acontecendo, né? Muitas crianças às vezes não têm condições de estar frequentando um local, né, que seria pago. E a gente traz então para essa molecada, é tudo, né, eles podem estar aproveitando da maneira com que eles quiserem. Então, assim, é uma oportunidade para as crianças do bairro, da vizinhança aqui, estar tendo uma tarde diferente. Além da parceria com a Universidade Paranaense, desta vez, a Fundação contou com um reforço. Adolescentes do Interact Clube de Umuarama colaboraram com a pintura no rosto. Então, Cândido Garcia, ela ajuda várias entidades, certo? E como Interact, nós temos bastante adolescentes que querem fazer isso, fazer alguma coisa em prol da comunidade, nós viemos fazer uma parceria para pintar os rostos das crianças. O Interact em si, nós nos reunimos todo sábado, às 4h30, na Casa da Amizade, para desenvolver projetos que ajudem a sociedade. Os adolescentes dão ideias de como eles acreditam ser melhor fazer isso, o que a gente pode fazer para estar ajudando, e a gente vai desenvolvendo os melhores jeitos para colocar isso em prática. É um modo que nós encontramos para mudar o mundo com a nossa idade de 12 a 18 anos. E é claro que a criançada adorou. Gostando, Yara? Tá se divertindo? O que você já fez aqui hoje? Eu já brinquei dali e agora estou chupando sorvete. Sim, tá. Eu tô adorando. Tá gostando, Maria Luísa? Sim. O que você já fez aqui hoje? Eu já brinquei em todos os brinquedos. O que você já fez aqui hoje? Eu fui nesse, fui duas vezes nesse e alguma doce. Legal. E você tá gostando? Aham. Uhum. Felipe, quantos anos você tem, Felipe? 6. E você tá gostando das brincadeiras? Sim. É? Uhum. O que você já fez aqui hoje? Pulei pula-pula e escorreguei. Para nós faz uma grande diferença, porque nós temos crianças, na verdade, não só aqui do bairro, a gente conseguiu também trazer outras crianças, por exemplo, do industrial. E assim, são crianças que não têm muito essa facilidade de ir num parque, de brincar. Isso aqui tem feito muita diferença para eles. Foi uma gritaria toda na hora que nós falamos que vocês estavam aqui fora. E assim, a gente consegue ver esse brilho, né? Essa alegria, porque criança é isso, é força, é alegria, né? E isso, na verdade, contagia todo mundo. Para nós aqui é uma felicidade poder, de alguma forma, compartilhar tudo isso com a comunidade, com o bairro, com certeza. Para 2020, a Fundação Cândido Garcia pretende aumentar o número de ações. Além da tarde animada, várias outras atividades em prol da comunidade são realizadas durante o ano. Dirigentes de entidades que querem fazer parte desta corrente do bem devem se cadastrar para receberem auxílio do fórum. Além disso, a assistente social deixa o convite para que a comunidade, por meio do voluntariado, colabore com as atividades. Nós trabalhamos em parceria, né? Então, com certeza, se nós tivermos voluntariado de uma outra natureza, com certeza são bem-vindos.